Alô amigos esse é o canal Roberto Kodama trazendo mais Ceará para você e nesse vídeo você vai saber Ceará pode anunciar um pacotão de reforços negociações muito bem encaminhadas e esse pacotão de reforço será anunciado nos próximos dias. Vamos saber detalhes dessa informação neste vídeo, mas antes eu peço a você, meu amigo, torcedor do Vozão, se você não é inscrito neste canal, o que você está esperando? Te inscreve agora, dá uma força para o Kodama. Aqui nesse canal você tem tudo sobre o Ceará. De olho nos desafios que vai ter nesta temporada de 2023: Copa do Nordeste, Copa do Brasil, Campeonato Cearense e Campeonato Brasileiro Série B. O Ceará vai anunciar muitos reforços nos próximos dias, várias negociações bem encaminhadas. Dos quatro nomes que estão fechados com o clube, dois já estão participando de atividades com o elenco: o goleiro paraguaio Alfredo Aguilar e o atacante Vitor Gabriel, que pertence ao Flamengo. Vale ressaltar que os dois ainda não foram anunciados por questões burocráticas. Além deles, outros dois atletas estão perto de desembarcar em Porangabuçu. Luvanor, que defendeu o Cruzeiro nessa temporada, mas não vai permanecer, não está nos planos do Ronaldo Fenômeno, dono da Safi. E ele já se despediu da raposa nas redes sociais e está com negociação encaminhada com o Alvinegro. Atualmente, o brasileiro está na Moldávia, país onde é naturalizado, para resolver questões particulares. O próprio jogador confessou ter sido procurado pela diretoria do Vozão e deve ser anunciado aí nas próximas semanas. Outro nome que também defendeu o Cruzeiro em 2022. E está acertado com o Alvinegro de Porangabuçu é o atacante Xai, que pertence ao Botafogo do Rio de Janeiro, segundo divulgado pelo jornalista carioca Venê Casagrande, do jornal O Dia. O jogador desembarca na capital cearense já nos próximos dias para realizar exames médicos e assinar seu contrato com a equipe cearense, que será de empréstimo por uma temporada. Chaique foi campeão da Série B em 2021 pelo Botafogo do Rio e em 2022 pelo Cruzeiro de Minas. Portanto, ele é bicampeão da Série B, o Chay Ele atuou junto de Luvanor, que deve ser seu colega de equipe no Vozão na próxima temporada. Até o momento, a diretoria do Ceará anunciou cinco reforços. Zagueiro Thiago Pagnussati, lateral esquerdo William Formiga, volante Caíque Gonçalves e os meias Jean Carlos e Arthur Rezende. Aí está, portanto, o pacotão de reforços que deverá ser anunciado nos próximos dias pelo Ceará para reforçar ainda mais. O time do Gustavo Morinigo. Se você gostou do vídeo, dá joinha, dá joinha que sempre apoia o canal e o mais importante. Meu amigo, torcedor do Ceará, te inscreve no canal, te inscreve no canal, porque neste canal, Roberto Kodama, você tem tudo sobre o Ceará. Muito obrigado, beijo no coração e fique com Deus.